Filipinas, assim que é uma ilha para tirar vocês. É, ele que para um chão mal, tá na. Mas isso, mas bate isso, aí, raro o chão que eu vou. Mas bate isso. Mas bate não. Prima nisso mesmo. Mas isso. Ei, papá. Aqui? Estou catendo. Mani, Julia. Na-miss ko yung Pilipinas. Hanip pa ba yung okay.